apenas uma universidade comprometida com a excelência e que está enraizada na fronteira de 3 países, pode levar o conhecimento além de seus próprios limites. Com mais de uma década de história, a Universidade Federal do Pampa é uma instituição multicamp, que está presente em 10 cidades da metade sul do Rio Grande do Sul. Alegrete. Bagé. Caçapava do Sul. Dom Pedrito. Itaqui. Jaguarão. Santana do Livramento. São Borja. São Gabriel. Uruguaiana. A Unipampa é uma instituição pública que tem a missão de promover uma educação superior de qualidade para formar pessoas capacitadas e comprometidas com o desenvolvimento regional, nacional e internacional. Na Unipampa, o ensino, a pesquisa, a inovação e a extensão se integram em todos os campi universitários. Esta é a Universidade Federal do Pampa, uma universidade que tem por finalidade a educação superior e a produção de conhecimento filosófico, científico, artístico e tecnológico, integrados no ensino, na pesquisa e na extensão. Uma universidade que se destaca por sua qualidade de ensino, diversidade de ideias e pensamentos e por sua importante atuação na região onde está inserida. A Unipampa é uma universidade feita por pessoas para pessoas, que ultrapassa limites e vai além das fronteiras. Universidade Federal do Pampa. Senhoras e senhores, boa tarde. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. É com muita emoção e alegria que a Universidade Federal do Pampa inicia neste momento a sessão solene de colação de grau virtual dos concluintes do primeiro semestre de 2022 dos cursos de Agronomia, Ciência e Tecnologia de Alimentos, Engenharia Cartográfica e de Agrimensura, Interdisciplinar em Ciência e Tecnologia, Matemática, Licenciatura e Nutrição do campus Itaqui. Esta cerimônia acontece de forma inclusiva e, para isso, contamos com a colaboração do Núcleo de Inclusão e Acessibilidade. Sou mulher branca, cabelos negros, uso óculos de grau, estou com a blusa preta e tenho um fundo de tela verde claro com o logo da Unipampa. À minha direita está a tradutora de Libras, Gabriele Carrion, mulher negra, cabelo escuro, usando óculos de grau e blusa preta.
a quem agradecemos a colaboração. E dando continuidade a essa cerimônia, gostaria de apresentar as autoridades acadêmicas presentes na mesa de honra virtual. Presidindo essa sessão solene está a senhora pró-reitora de graduação da Universidade Federal do Pampa, professora Shirley Grazelli da Silva Nascimento. Boa tarde a todos, é uma satisfação estar aqui e desejo que tenhamos uma excelente solenidade. Senhor diretor do campus Itaqui, professor José Carlos Severo Correia. Boa tarde a todos, boa tarde a todas, que tenhamos uma excelente cerimônia. Coordenador acadêmico do campus, professor Alisson Daró Santos. Boa tarde a todos, em especial aos concluintes dessa tarde, que tenhamos uma excelente cerimônia. Coordenadora substituta do curso de Agronomia, professora Renata Silva Canuto de Pinho. Boa tarde a todos. Eu gostaria de parabenizar os formandos pelo dia de hoje, em especial os alunos do curso de Agronomia. Coordenadora do curso de Ciência e Tecnologia de Alimentos, professora Paula Ferreira de Araújo Ribeiro. Boa tarde a todos. Gostaria de parabenizar a todos que estão aqui hoje participando desta cerimônia, com o objetivo de colar o grau, em especial as nossas formandas do curso de Ciência e Tecnologia de Alimentos. Coordenador do curso de Engenharia Cartográfica e de Agrimensura, professor Sidney Luiz Bondar. Boa tarde a todos, boa tarde a todas. Um especial cumprimento a todos que nessa tarde colam grau, em especial aos concluintes do curso de Engenharia Cartográfica da Agrimensura, meus cumprimentos muito especiais e que tenhamos todos uma boa cerimônia. Coordenadora do curso de Interdisciplinar em Ciência e Tecnologia, professora Sandra Regina Corafini. Tivemos um problema técnico com a professora, que me sente. Coordenadora do curso de Matemática Licenciatura, professora Patrícia Pujol Goulart Cárdenas. Boa tarde a todos e a todas. Parabéns aos formandos por essa data, e em especial às minhas licenciandas, Anne e Jennifer, parabéns, sucesso. Coordenadora substituta do curso de Nutrição, professora Nádia Rosana Fernandes de Oliveira. Boa tarde a todas e todos. Quero saudar todos que estão aqui, dizer que é uma honra, né, estar com os formandos da tarde de hoje, especialmente do curso de nutrição. Dizer que nos alegra muito, né, a trajetória que vocês todos tiveram aqui na Unipampa, dentro da graduação. Dizer que estamos de portas abertas, sempre para recebê-los, né, no porvir. E que desejar que vocês tenham coragem no mundo do trabalho, que busquem o cuidado humanizado na produção de saúde, né? Uma nutrição baseada em evidências científicas e nas necessidades sociais da população brasileira. E dizer que este momento nos alegra muito e que tenhamos todos uma boa cerimônia. Para secretariar esta solenidade, contamos com a presença de Leandro Silveira Kleck, da Secretaria Acadêmica do Campus Itaqui. Anunciamos neste momento a palavra da senhora pró-reitora de graduação, professora Shirley Grazelli da Silva Nascimento, para a presidência e abertura desta sessão solene. Bom, eu sou mulher de pele clara, olhos castanhos, cabelos ruivos e médios que estão soltos, visto uma blusa vermelha. Ao fundo tem um banner do Seminário Acadêmico de Empreendedorismo no Pampa, uma mesa com livros e um porta-retrato amarelo. Autoridades já nominadas pelo protocolo. Boa tarde. Graduandos, familiares, convidados. E todos que nos acompanham através do YouTube, sejam bem-vindos e bem-vindas a esta cerimônia de colação de grau. Eu, Shirley Grazielli da Silva Nascimento, pró-reitora de graduação da Universidade Federal do Pampa, por delegação do senhor reitor,
professor Roberlaine Ribeiro Jorge, declaro aberta essa sessão solene de colação de grau dos cursos de Agronomia, Ciência e Tecnologia de Alimentos, Engenharia Cartográfica e de Agrimensura, Interdisciplinar em Ciência e Tecnologia, Matemática Licenciatura e Nutrição do Campus Itaqui. Convidamos a todos para, em posição de respeito, assistirmos o vídeo do Hino Nacional Brasileiro. Daremos início à outorga do grau aos graduandos de Agronomia. Neste momento, solicitamos atenção para o juramento de Agronomia que será proferido por Eduardo da Silva Cavori. Solicitamos ao graduando que abra seu microfone, erga sua mão direita e faça a leitura. Prometo, no exercício da minha profissão de engenheiro agrônomo, consciente da responsabilidade que me é confiada, dar à nossa terra mais do que ciência e técnica,
algo vindo do coração, sabendo respeitar sua riqueza e tendo a sensibilidade de suprir suas necessidades, procurando sempre, com fé, honra e ética profissional, a plena execução de meus deveres, seguindo os ditames da minha consciência, honrando o legado de meus pais e mestres, em perfeita harmonia entre os homens e a natureza. Assim o prometo. Teremos agora a confirmação do juramento. Assim eu prometo. Eu prometo. A seguir, faremos a outorga do grau aos graduandos e graduandas a seguir nominados. Antônio Carlos Varren Irigaray. Confiro a Antônio Carlos Varren Irigaray o grau de bacharel em agronomia para que possa usufruir de todos os direitos e prerrogativas previstos em lei e para o exercício de sua profissão. Parabéns. Obrigado. Eduardo da Silva Cadore. Eduardo da Silva Cadore, confiro-te o grau. Parabéns. À Unipampa, aos mestres e à família, o meu muito obrigado. Matheus Veiga. Matheus Veiga, confiro-te o grau. Parabéns. Muito obrigado. Ricieri Morelato Neto. Ricieri Morelato Neto, confiro-te o grau. Parabéns. Gostaria de agradecer a todos os professores e a minha família. Obrigado. Vitor Machado Barcelos. Vitor Machado Barcelos, confiro-te o grau. Parabéns. Muito obrigado. Muito obrigado a todos os professores e meus familiares aí que contribuíram que esse momento chegasse. Parabéns aos colegas. Daremos início à outorga do grau aos graduandos do curso de Ciência e Tecnologia de Alimentos. Solicitamos atenção para o juramento do curso, que será proferido por Stephanie Pereira Torres. Solicitamos a graduanda que abra seu microfone, erga sua mão direita e faça a leitura. Prometo, no exercício da minha profissão e consciente da responsabilidade social e intelectual que é me confiada, atuar com dignidade, agindo na potencialização e na produção de tecnologias para as diversas etapas da cadeia produtiva, estimulando o posicionamento crítico frente ao avanço tecnológico. Assim eu prometo. Teremos agora a confirmação do juramento. Assim eu prometo. A seguir, teremos a outorga do grau das graduandas, a seguir nominada. Stephanie Pereira Torres. Confiro a Stephanie Pereira Torres o grau de bacharela em Ciência e Tecnologia de Alimentos para que possa usufruir de todos os direitos e prerrogativas previstos em lei e para o exercício de sua profissão. Parabéns. Muito obrigada a todos. Quero agradecer primeiramente aos meus pais, meus irmãos, meu namorado, meus amigos e os colegas que eu tive a honra de conhecer durante a minha trajetória no curso de graduação, e aos docentes e à coordenação, e juntamente aos meus orientadores que me guiaram em toda essa trajetória. Então, muito obrigada. Verônica Bueno Ribas. Verônica Bueno Ribas, confiro-te o grau. Parabéns. Obrigada. Obrigada, professores. Obrigada, pai, mãe, família e colegas. Muito obrigada. Daremos início à outorga do grau aos graduandos do curso de Engenharia Cartográfica e de Agrimensura. Solicitamos atenção para o juramento do curso, que será proferido por Rafael Aquino de Oliveira. Solicitamos a graduando que abra o seu microfone, erga sua mão direita e faça a leitura. Prometo, no exercício das funções de engenheiro, cartógrafo e agrimensor, só executar atos ditados pela consciência do meu dever, honrar os ensinamentos que recebi, cooperar sempre para o desenvolvimento da ciência e fazer tudo quanto em mim couber pela grandeza moral, social e material do Brasil. Assim eu prometo.
Teremos agora a confirmação do julgamento. Assim eu prometo. Assim eu prometo. A seguir, teremos a outorga do grau para os graduandos e graduandas. A seguir, nominados. Israel da Rosa Passos Neto. Confiro a Israel da Rosa Passos Neto o grau de bacharel em Engenharia Cartográfica e de Agrimensura para que possa usufruir de todos os direitos e prerrogativas previstos em lei e para o exercício de sua profissão. Parabéns. Muito obrigado a todos. Gostaria de agradecer a meus familiares, meu pai, minha mãe, aos professores do curso especial, curso de Engenharia Cartográfica e Agrimensura, aos meus amigos, em especial ao grupo Amigos do Engenheiro Silva. Cauê Felipe Xavier. Cauê Felipe Xavier, confira-te o grau. Parabéns. Obrigado. Agradeço a todos os meus colegas que eu fiz durante esses anos e aos professores. Mando um abraço para a galera do 1C1C. Rafael Aquino de Oliveira. Rafael Aquino de Oliveira, confira-te o grau. Parabéns. Agradeço em especial a minha família, a todos os professores do curso de Engenharia de Agrimensura, a todos os meus amigos que me ajudaram bastante. Obrigado, agradeço. Daremos início à outorga do grau dos graduandos do curso de Interdisciplinar em Ciência e Tecnologia. Solicitamos atenção para o juramento do curso, que será proferido por Rodrigo Costa e Silva Saldanha. Solicitamos a graduando que abra seu microfone, erga sua mão direita e faça a leitura. Rodrigo não se encontra na sala. Daremos início à outorga de grau para os graduandos do curso de Matemática Licenciatura. Solicitamos atenção para o julgamento do curso, que será proferido por Anne Elise Santos Muniz. Solicitamos a graduanda que abra seu microfone, erga sua mão direita e faça a leitura. Juro fazer uso ético e socialmente comprometido dos saberes para ser agente da mudança e da construção de um mundo onde homens e mulheres sejam livres e realizados. Na profissão de educadora, procurarei enfrentar os desafios com criatividade, perseverança e competência, buscando alternativas para o processo educacional em nosso país. Estarei sempre engajada com os educandos em suas vivências pedagógicas, porque compreendo serem significativas e transformadoras de nós mesmos e da sociedade em que vivemos. Enfim, tudo farei para, atenta à realidade socioambiental na qual estamos inseridos, honrar os princípios do ofício de mestre. Assim o prometo. Teremos agora a confirmação do juramento. Assim o prometo. Assim o prometo. A seguir, teremos a outorga do grau aos graduandos e graduandas de acordo com a chamada nominal a seguir. Anne Elise Santos Muniz. Confiro a Anne Elise Santos Nunes o grau de licenciada em matemática para que possa usufruir de todos os direitos e prerrogativas previstos em lei para o exercício de sua profissão. Parabéns. Obrigada. Agradeço também aos meus familiares e amigos, aos professores e colegas e, por fim, à Unipampa. Jennifer Margarida Vanzela Amaral. Jennifer Margarida Vanzela Amaral, confira o tigral. Parabéns. Obrigada. Agradeço aos meus colegas e aos meus familiares. Daremos início à outorga do grau dos graduandos do curso de Nutrição. Solicitamos atenção para o juramento do curso, que será proferido por Clarissa Esfinini Trotto. Solicitamos a graduanda que abra seu microfone, erga sua mão direita e faça a leitura. Prometo que, ao exercer a profissão de nutricionista, a farei com dignidade e competência, valendo-me da ciência da nutrição em benefício da saúde do homem, sem discriminação de qualquer natureza. Prometo ainda que serei fiel aos princípios da moral e da ética,
se eu cumprir este juramento com fidelidade, possa merecer os louros que proporcionam a profissão. Assim o prometo. Teremos agora a confirmação do juramento. Assim eu prometo. Assim eu prometo. Assim eu prometo. A seguir, teremos a outorga do grau aos graduandos e graduandas de nutrição. Andressa Mendonça dos Santos. Confiro a Andressa Mendonça dos Santos o grau de bacharel em nutrição para que possa usufruir de todos os direitos e prerrogativas previstos em lei e para o exercício de sua profissão. Parabéns. Muito obrigada. Agradeço aos meus familiares, em especial aos meus pais e meu irmão, que sem eles esse sonho nunca teria sido possível, aos meus amigos pelo incentivo e aos professores da nutrição. Obrigada. Clarissa Efinini Trodo. Clarissa Efinini Trodo. Confiro-te o grau. Parabéns. Muito obrigada. Eu gostaria também de agradecer ao Unipampa, aos meus professores, amigos e aos meus familiares. Fagner Machado Quintana. Fagner Machado Quintana. Confiro-te o grau. Parabéns. Muito obrigado. Gostaria de agradecer a minha mãe, a meus familiares, meus amigos que estiveram comigo toda essa jornada, aos professores e toda a instituição Unipampa. Muito obrigado. Franco Marcelo Goulart Andrioli. Franco Marcelo Goulart Andrioli, confiro-te o grau. Parabéns. Muito obrigado. Gostaria de agradecer aos meus amigos, familiares e aos professores da nutrição. Muito obrigado. João Batista dos Santos Dias. João Batista dos Santos Dias, confiro-te o grau. Parabéns. Muito obrigado. Gostaria de agradecer primeiramente a minha família, meus amigos, meus professores e todos que me ajudaram de alguma maneira durante toda a graduação. Maiara dos Santos Machado. Maiara dos Santos Machado, confiro-te o grau. Parabéns. Obrigada. Agradeço à Unipampa, aos meus professores e familiares que me apoiaram. Mariana de Oliveira. Mariana de Oliveira, confiro-te o grau. Parabéns. Muito obrigada. Gostaria de agradecer especialmente aos meus pais, ao meu namorado e aos meus amigos que me apoiaram durante a graduação, aos professores, orientadores, supervisores de estágio e à instituição. Obrigada. Priscila Borges Almeida. Priscila Borges Almeida, confiro-te o grau. Parabéns. Obrigada. Eu agradeço aos meus familiares e especialmente aos meus pais por todo o apoio. Agradeço aos meus colegas, amigos, orientadores e todas as professoras e a instituição Unipam. Obrigada. Stephanie Rigo Correa. Stephanie Rigo Correa, confiro-te o grau. Parabéns. Eu gostaria de agradecer à Unipampa, principalmente, aos professores do curso de nutrição, aos meus familiares e todos aqueles que, de alguma forma, contribuíram para que esse sonho fosse possível se tornar realidade. Muito obrigada. Neste momento, procederemos à entrega do prêmio de aluno destaque concedido pelo Conselho Regional de Química da 5ª Região. Convidamos a professora Paula Ferreira de Araújo Ribeiro para a entrega do prêmio. Boa tarde, mais uma vez. Vou ler aqui o documento enviado pelo Conselho para a coordenação do curso. O Conselho Regional de Química da 5ª Região, certifica que Verônica Bueno Ribas, matriculada no curso de Ciência e Tecnologia de Alimentos da Universidade Federal do Pampa, destacou-se pelo ótimo desempenho acadêmico, obtendo notáveis resultados e rendimento acima da média. Parabéns, Verônica, pelo prêmio concedido pelo CRQ, pelo mérito que você teve ao longo da sua trajetória e da sua caminhada durante a sua graduação.
Mais uma vez, parabéns. A Verônica pode se manifestar se desejar. Obrigada. Nossa, não tinha noção, mas obrigada. Obrigada mesmo. Ouviremos o senhor diretor do campus Itaqui, professor José Carlos Severo Correia. Uma boa tarde novamente a todos e todas. Meu nome é José Carlos, eu sou um homem branco, 55 anos. Os cabelos estão começando a branquear. Estou vestindo um terno preto, uma camisa azul claro, com a gravata vermelha. Uso óculos, as hastes simulando um casco de tartaruga. Atrás de mim tem um banner da Unipampa que traz consigo foto dos 10 campi de nossa universidade, produzido na alusão aos 15 anos de existência da nossa instituição. Uma boa tarde muito especial à professora Shirley, nossa pró-reitora de graduação, que nesse ato representa o nosso magnífico reitor, professor Oberlain. Também uma saudação aos nossos coordenadores de curso e às nossas coordenadoras, né? Professor Sidney, da Engenharia Cartográfica da Agrimensura, professora Paula Ribeiro, do Ciência e Tecnologia de Alimentos, a professora Nádia Rosana de Oliveira, que nesse ato substitui a professora Ana Letícia, na nutrição, a professora Renata Pinho, que substitui o professor Ricardo pela agronomia, e também a professora Patrícia Carpes, pelo curso de matemática. Uma saudação também ao professor Alisson, nosso coordenador acadêmico, que se encontra na cerimônia. Um agradecimento especial ao pessoal da ACS, que nos garante a qualidade da transmissão e a realização da cerimônia propriamente dita. Boa tarde a vocês, formandos e formandas. Boa tarde aos familiares, boa tarde a todos que nos assistem também. Momento muito importante. Importante para a universidade, a gente vem num momento bem delicado do ponto de vista da sustentabilidade da instituição, cortes orçamentários, em que a nossa qualidade começa a ficar comprometida e exigindo dos professores e das professoras, além de todo o corpo técnico, cada vez maior envolvimento no sentido de assegurar a deficiência que nos falta do ponto de vista material, superando isso pelo ponto de vista pessoal. Então, nós vivemos um momento em que cada vez mais o nosso comprometimento com o trabalho se torna preponderante, dado a precariedade material que nós estamos nos enfrentando no momento e que não temos sinalização de que vai melhorar logo em seguida. Esperamos que futuramente a gente possa estar fazendo uma fala um pouco mais festiva nesse sentido. Além disso, não bastasse os problemas orçamentários que a universidade vem enfrentando, a sociedade brasileira, ou melhor dizendo, a humanidade, ela vem enfrentando já há 2 anos e meio a questão relacionada à pandemia, o que também nos dificultou muito a realização do nosso trabalho e a nossa convivência. Algumas de vocês, vou citar os nomes, a Stephanie e a Verônica foram minhas alunas e nós conversamos uma ou duas vezes, por conta da pandemia, nós não tínhamos atividade presencial. Essa é uma dificuldade inerente, o que torna esse momento cada vez mais importante. A própria formatura no formato virtual é decorrência desse contexto. Aprendemos também a trabalhar utilizando mais a tecnologia. Embora a gente faça as nossas ressalvas a essa tecnologia, mas, de qualquer forma, ela também tem nos ajudado a executar o nosso trabalho e a própria formatura é o exemplo disso. Feita essa fala contextualizante, eu gostaria de me dirigir a vocês, formandos e formandas. Esse é um momento muito importante da vida de vocês. E fico, nesse momento bastante lisonjeado de ser o diretor do campus no momento em que vocês se formam. A maioria de vocês foram meus alunos na graduação e a gente conviveu de forma bastante harmoniosa nesse sentido. E, além dessa relação pessoal que tinha do professor para com os alunos, tem também da instituição para com vocês. Na formatura de hoje, foram 21 formandos e formandas.
Nós estamos, esse semestre, entregando para a sociedade brasileira, de maneira geral, mais de 50 formandos. A formatura que acontecerá em novembro terão mais 30. Então, a gente entrega à sociedade, entrega ao mercado de trabalho, 50 novos profissionais. O que nos enche de orgulho, nos enche de satisfação e, ao mesmo tempo, nos coloca diante de um desafio. Afinal de contas, vocês nos representarão lá fora. A qualidade do trabalho de vocês espelhará, sem dúvida, a qualidade da formação que a gente espera ter passado para vocês. Fica esse compromisso de nós para com vocês e de vocês para conosco. Para que a gente, ali na frente, possa ter orgulho de dizer eu sou Unipam e, deste orgulho, fazer um bom trabalho. Além disso, daí eu vou fazer também uma fala do ponto de vista pessoal. Esse momento ele é um dos grandes momentos em que a gente vive dentro do rito cerimonial da nossa existência. Para muitos, o casamento, a questão do nascimento dos filhos e a formatura também é uma data muito importante. Valorizem essa conquista, porque esse reconhecimento, se hoje ele ainda não chegou a vocês, se vocês ainda não se deram conta disso, logo aí na frente vocês vão se dar conta da importância desse ato, vivenciado em 4 de outubro de 2022, em torno de 3h30 da tarde. Muito importante que vocês levem isso na memória de vocês. Eu gostaria, então, de desejar a vocês muito sucesso, vocês tenham muitas realizações atuando profissionalmente. Se vocês precisarem da Unipampa, não apenas do campus Itaqui, não apenas do professor José Carlos, do professor Alisson, da professora Paula, da professora Nádia, professora Renata, professora Patrícia, professor Sidney, qualquer um de nós, inclusive na universidade como um todo, reitoria, outros campi, nós estaremos de portas abertas. Não só para vocês, para a comunidade como um todo, afinal de contas, esse é o papel da Unipam, trabalhar pelo desenvolvimento regional da metade sul do Rio Grande do Sul. Agradeço a atenção de vocês e, mais uma vez, parabéns para os formandos, os familiares, os amigos. Essa conquista é muito importante para todos nós. Muito obrigado. Para seu pronunciamento, convidamos a pró-reitora de graduação, professora Shirley Gravelli da Silva Nascimento. Mais uma vez, boa tarde a todos. Cumprimento o diretor do campus Itaqui, professor José Carlos Severo Correia, e assim estendo meus cumprimentos às demais autoridades presentes já mencionadas, aos formandos e suas famílias, aos coordenadores de curso e aos demais colegas professores, técnicos e terceirizados que com tanto afinco trabalham na construção e desenvolvimento da Unipam. É com imensa satisfação que partilho desse importante ato com vocês, ter a honra de entregar à sociedade estes recém-formados em agronomia, ciência e tecnologia de alimentos, engenharia cartográfica e de agrimensura, interdisciplinar em ciência e tecnologia, matemática, licenciatura e nutrição. Profissionais que, sem sombra de dúvidas, irão imprimir por onde quer que andarem os tantos saberes e valores trabalhados ao longo de sua formação. Vocês seguirão suas vidas e, ao longo do caminho, levarão a Universidade Federal do Pampa com vocês. A Unipampa, há 17 anos presente na metade sul do estado, nas regiões da Campanha e da Fronteira Oeste, com seus 10 campi, cumpre um papel central na emancipação do tecido social dessa região. Além de ser uma instituição de ensino, ela produz novos conhecimentos, novas técnicas e tecnologias, tem um compromisso com o saber sistematizado, mas tem também um sério compromisso com problemas e desafios concretos colocados pela sociedade. Forma quadros críticos, ou seja, profissionais com competência técnica, científica e social para o enfrentamento dos desafios e impasses postos pela sociedade. Afinal, como diria o renomado sociólogo Florestan Fernandes, contra as ideias da força, a força das ideias. E é fato que um povo educado não aceitaria as condições de miséria e desemprego como as que temos no imperativo de nosso país nos dias atuais. Sendo assim, a missão da Unipampa é promover educação superior, de qualidade,
formar sujeitos comprometidos e capacitados a atuar em prol do desenvolvimento sustentável da região e do país, e com isso construírem uma sociedade mais justa, fraterna, inclusiva, solidária e humana. A Unipampa vai muito além de formar pessoas para entrarem no mercado do trabalho. Esta universidade busca formar pessoas que sejam um instrumento do bem, imbuídos em buscar um mundo melhor e de paz. A formatura é um importante rito de passagem em que se comemora o início da atuação de um profissional que, por meio da nova atividade, passa a imprimir sua marca na sociedade. E temos a convicção de que cada um de vocês levará na mente e no coração o que foi aprendido aqui e transformarão para melhor os espaços por onde andarem. Chegar aqui e conquistar seu diploma não foi fácil e nem simples, nós sabemos. Já disse Chico Buarque que as pessoas têm medo das mudanças. Eu tenho medo que as coisas nunca mudem. E foi o desejo e a coragem de mudar para melhor que os moveu nessa caminhada universitária e os trouxe a este dia de tanta satisfação e orgulho. Cada um de vocês sabe de quantas coisas teve que abrir mão para estar aqui, mas tudo valeu a pena, pois a educação é um bem inalienável e o que vocês carregam agora não tem preço. E saibam, nós somos felizes por fazer parte dessa história. Encontrem e conquistem seus espaços, lutem e façam a transformação positiva nas suas vidas e na dos demais, e voltem sempre, pois esta universidade seguirá sendo de vocês. Em nome do nosso reitor, o professor Roberlaine Ribeiro Jorge, eu agradeço mais uma vez a oportunidade e a honra de estar aqui, desejo uma ótima tarde a todos e parabéns, formandos. Solicitamos à senhora pró-reitora o encerramento dessa sessão solene. Declaro encerrada esta solenidade de colação de grau virtual dos cursos de Agronomia, Engenharia Cartográfica e de Agrimensura, Interdisciplinar em Ciência e Tecnologia, Matemática Licenciatura e Nutrição do Campus Itaqui. Mais uma vez, parabenizamos por ser graduado e desejamos muito sucesso a todos. Vamos à cola de vocês. Parabéns! Vivas! Comemorar agora, gurizada. Isso aí, parabéns, pessoal. Felicidades, hein? Felicidades, gente! Muito obrigado. Obrigado, obrigado, professor. Muito obrigada. Parabéns a todos. Parabéns, parabéns a todos, a todas. Aproveitem. Felicidades, minha gente. Uma boa trajetória para vocês. É uma boa. Estamos aqui, vocês sabem onde nos achar. Obrigada. Achar.